Bom dia, crianças. Bom dia com alegria. Vamos para o nosso estudo mais um pouquinho? Vamos ver que dia da semana estamos. Terça-feira, dia 12/5/2020. Nós vamos estudar hoje matemática, páginas 60, 61, 62. Nós temos uma lição, uma tarefa, para lição 14, página 76. E nós vamos estar encerrando a nossa apostila de matemática. Olha que legal! Então, vamos começar? Criança, na página 60, a atividade nos pede para nós fazermos contagem de 3 em 3 das quantidades dos convidados da festa do condomínio. Na página 59, vocês têm exemplo dessa contagem, tá? Então, qual que é os números que a professora vai dizer para vocês? Olha, vamos contar de 3 em 3. 15 é o primeiro número. 15. E o último número, 30. Então, o primeiro balão, 15. O último balão, 30. Agora, vocês vão contar de 3 em 3 para descobrir quais são os números que vocês vão colocar dentro desses balões. Página 61. A professora trouxe aqui, ó, na página 61, na brinquedoteca do condomínio, há uma piscina com uma grande quantidade de bolinhas coloridas. Quantas bolinhas há nessa piscina? Então, a professora quer que vocês prestem atenção. Vocês vão ter o espaço, está escrito lá, meu palpite, conclusão da classe. Então, esse espaço da conclusão, nós vamos estar fazendo na nossa live, que é as nossas aulas presenciais. Nós vamos fazer juntos. Agora, meu palpite, vocês vão estar colocando. O que a professora sugere para vocês? Olha, primeiro, vocês peguem uma folha para rascunho e depois vocês prestem atenção nas cores que tem essa piscina. E olhe também que ela traz uma grande importância, olha. Ela tem lados. Elas vão contar? Olha só. Ela possui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 lados essa piscina possui. Bom, mas professora, por que você está dizendo isso? Para vocês terem uma base de como que vocês vão calcular a quantidade dessas bolinhas. Porque são muitas, mas vamos lá. A professora fez esse exemplo aqui. Olha, eu coloquei as cores das bolinhas e percebam que tem bolinhas que repetem as cores. Se repetem as cores, quer dizer que essas bolinhas possuem mais quantidade que as outras. Então, olha, aí como que eu fiz? Como ele tem 8 lados, essa piscina, eu calculei, bom, na cor, eu coloquei na cor amarela o laranjado, tá? Na cor laranjada, que é o amarelo, são 8 lados, e se eu colocar 20 bolinhas em cada lado? Aí eu fiz, ó, 20, mais 20, mais 20, mais 20, mais 20, 8 vezes. E quanto que deu? Aí eu coloquei o resultado. E também fiz uma suposição na cor verde. Aí, como são 8 lados que a piscina tem, eu coloquei 8 vezes o 10, tá? Então, eu vou somar os 10, os 8 lados, contando 10 mais 10 mais 10. Deu 80. E assim vocês podem estar fazendo com as outras cores. Lembrando que ele quer saber o total de bolas. Então, vocês vão ter que somar depois o resultado para vocês colocarem no espaço. E vocês também podem fazer de uma outra forma? Pode. A professora deu apenas um exemplo de como vocês chegarem a esse palpite de quantas bolinhas tem dentro da piscina. Então, tá. A professora vai ficar esperando. Agora,
Na página 62, olha só, nós também temos uma questão muito importante nessa página. Porque veja, olha, aqui está falando assim: a mãe de Silvana comprou um pacote com 30 piões para entregar às crianças no final da festa. Mas algumas crianças precisavam sair mais cedo, elas foram embora mais cedo, algumas crianças. Então, por isso, foram entregues. Olha, agora vamos ver. Primeiro de tudo, a professora vai colocar aqui, ó. Eu vou apagar aqui, tá? Primeiro de tudo, ela fez o quê? Ela comprou um pacote com 30 pinhões. Então, vamos lá, ó. Um pacote com 30. Então, dentro desse pacote, vamos colocar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, nós temos aqui 30. Qual é o 30? Oi, desculpa, crianças. 30 piões. Tá? E ela também, vocês lembram quantos convidados tinham? 30 convidados. Mas alguns convidados foram embora mais cedo. Vamos ver então? Quantos convidados foram embora mais cedo? 9 meninos. E quantos mais? 12 meninos. 12 meninas. Então vamos saber quantas crianças foram embora? 9 meninos e 12 meninas. Então agora vamos montar a conta para nós sabermos. Lembrando, ó, unidade, dezena e centena. Então, quem vem primeiro? O 9 na unidade. O sinal, lembra, crianças? Lembrando do sinal? 1, dezena, e o 2 na unidade. Ó, unidade, 1 na dezena e 2 na unidade. Agora vamos ver o resultado? 9 mais 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mais 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11, eu posso colocar 11 aqui direto? Não, eu vou colocar 1 aqui embaixo e o 1 vai na casa da dezena. 1 mais 1, 2. Então, quantas crianças receberam os piões? 21 crianças. Mas aí ela está perguntando, ó, aqui tem 21 crianças receberam. Mas aí ela está perguntando, após a entrega dos piões, as crianças presentes, quantos sobraram? Quantos piões que sobraram? Se 21 crianças que receberam os piões e aquelas que foram embora, então quantos piões sobraram? Vamos ver aqui. Vamos cortar. Não foi 21 crianças que receberam? Então vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21. 21 são as crianças que receberam. Quantos piões sobraram? Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então, 9 piões. Vamos colocar aqui, ó. Sobraram 9 piões.
Ok? Então, muito bem. Muito bem. Agora, na próxima pergunta, tá assim. Se todos os amigos da Silvana estivessem presentes no momento da entrega, sobrariam peões? Sim ou não? Você tem essa resposta e depois explique por quê. 3. Com os peões, a mãe da Silvana entregou para cada criança que ficou na festa uma embalagem com 3 unidades de bolinhas. Quantas bolinhas de gude foram entregues ao todo? Lembrando, crianças, olha, para cada em cada embalagem tinha quantas? Quantas unidades de bolinhas de gude? 1, 2, 3. E quantas crianças que realmente ficaram na festa e receberam os presentes? 21 crianças. Então, crianças, ó, vocês vão ter que saber agora. A professora vai esperar vocês, a resposta de vocês, ó. Cada criança recebeu um envelope com 3 figurinhas. Então, vamos ver quantas bolinhas de gude foram entregues ao todo? A professora fica esperando, tá bom? Vocês querem fazer assim o desenho? Pode, mas se vocês quiserem fazer assim, ó, 3 mais 3, porque são 3 bolinhas de gude em cada envelope, para 21 crianças. Então, vocês podem descobrir fazendo a soma diretamente com os números, ou se vocês quiserem fazer as associações com cada criança, pode também. A professora espera o resultado, tá bom? Agora também, agora nós vamos para a nossa lição. Vamos lá. A nossa lição. Na nossa tarefa, na página 76, estamos assim. Na brinquedoteca do condomínio, 8 meninas brincavam com 3 bonecas cada uma. Com quantas bonecas as meninas brincavam? Aqui também vocês vão fazer aquela questão de vocês fazerem as adições ou a multiplicação, que aqui nós estamos repetindo. Ó, na brinquedoteca do condomínio, 8 meninas brincavam com 3 bonecas cada uma menina. Com quantas bonecas meninas brincavam? Então, vocês vão encontrar também aqui para a professora o resultado, lembrando de fazer o registro. Número 2. Observe os carrinhos que estão guardados nas caixas de brinquedoteca. A seguir, complete a frase. Olha, na primeira caixa, nós temos 2 carrinhos. 2 caixas têm quantos carrinhos? Na primeira caixa, temos 1 carrinho, certo? 2 carrinhos. Depois, uma caixa, 2 carrinhos. Depois, nós temos 2 caixas com 2 carrinhos. Então, quantos carrinhos tem nas 2 caixas? Depois, 3 caixas tem quantos carrinhos? 4 caixas possuem quantos carrinhos? Então, aí, crianças, vocês vão fazendo a questão da contagem, tá bom? A professora espera, com muito carinho, que vocês façam a atividade. Lembrando, dúvidas, a professora está à disposição para esclarecer para vocês. Então, eu deixo aqui o nosso abraço e o nosso carinho.